PlayStore.com, para compra, venda e upgrade de skins. A loja pioneira de skins em CSGO tem os melhores preços do Brasil. Aqui você pode vender e receber o seu dinheiro em instantes. É na hora, meu parceiro. O pagamento é à vista para qualquer banco do Brasil. Tá esperando o quê? Utilize o cupom GIL para ter descontos em PlayStore.com. Vamos que vamos, meu parceiro, que a skin mais bonita te espera na Blink. O Force Drop é o site número 1 em abertura de caixas na Rússia e após 4 anos de funcionamento chegou no Brasil. Você pode fazer trocas ao vivo, contratos de troca com skins, batalhas, concorrer a sorteios e upar seu rank para abrir caixas exclusivas, além das já tradicionais caixas de armas. Único, rápido, seguro e com chances reais de profit. Lembrando que o código GIL te dá 25% de bônus no depósito. O link está na descrição. Fala rapaziada, antes da gente começar o vídeo, um recado, mano. Se você tá procurando periférico, celular, monitor, ar-condicionado ou notebook gamer, mano, vou deixar aqui na descrição alguns links de sites com promoções. Então vai ter um descontinho aí pra vocês, se vocês acessarem por esse link, fechou? Então vamos que vamos aí, bora pro vídeo. Salve rapaziada, vamos lá, mais um dia de Brasileirão. Dessa vez hoje com 3 juros, tamo aí todos os menininhos numa hora. Os cozinha agora Full Styles, Chex, Jovem Mitchells. Nossa cozinheira mil grau. E é nóis, batemos um ping-pong agora pra dar aquela ativada. Vamos sentido BBL agora, em busca de 3 pontinhos. 3 pontos que podem nos colocar na segunda colocação do Brasileirão. A tabela tá muito embolada, então a gente tem que focar nisso agora, beleza? Chegando lá a gente dá mais uma ideia. Tamo junto. Rapaziada, cheguei aqui na BBL, dessa vez aqui eu cheguei um pouquinho mais pra baixo, eu vim por baixo e eu queria mostrar pra vocês mais um pouquinho de como funciona as transmissões, né? A transmissão aqui, ó, no caso é a mesa dos casters, logo ali do lado tem o que a gente chama de mesa de análise, mas não tem mesa, então é só análise, e aqui as camerazinhas da BBL aqui, sensacionais. Os caras eles usam um retorno aqui também, ó. Então pra você ter uma ideia, eles ficam se olhando aqui, pra ter uma noção de como tudo acontece. Não é fácil, aqui são 4 estúdios, no caso em 1. É um esquema mais fácil de fazer, gerando um pouco mais de receita. Essa câmera aqui é um pouquinho mais simples, deve custar só uns 8 milhões de reais. 60 fps, 1000 graus, ó. Braba. E aqui é onde os meninos fazem o show. Visão, XR, FV, Bidão, toda a trupe. E essa é a BBL. Hoje de novo, a molecada mandou lá no Instagram algumas quotes. No caso, eu abri um coach lá pra mandar algumas sugestões pra gente conhecer um pouquinho mais, né, da estrutura da bagaça e também conseguir já se planejar de acordo. Então, hoje é isso. Meus meninos já estão ali, ó, se planejando normal. E é isso. Aqui tá todo mundo já acertando as bagaças. Vamos trocar uma ideia já já. Tem o lance do alongamento e tudo mais. E é isso. Aqui os meninos estão setando para esses bagaços, estão escolhendo cor de monitor, aquecendo ali um pouquinho, o jovem Legolas também trabalhando, fazendo seus takes. Normal, ali ó, já tem o Leão gosta bastante, o Riotes, de testar bombas no começo do game. Os cozinhos gostam só de jogar um DMzão ali, ó. Ver se consigo pegar com a cor. Mas aí os cozinhos ali. Nós aqui testando as bombinhas, conhecendo também as cores do monitor. Rafão primeiro sentando no H, salve, já vem, né? Como você tá, irmão? Da hora, não?
Cara, eu e o Rafão também ali ficar vendo sempre os videozinhos, os clips. Jovem Panks, setando cor de monitor. Esse é o primeiro passo de todo mundo, seta as cores de monitor, coloca as preferências, testam, ajuste de resolução, toda essa bagaça. Já já a gente sobe pra alongar. Hoje a gente vai ter uma ativação de psicologia, não posso pôr o áudio por motivos de óbvio, né? A gente não pode expor muito das nossas estratégias de pré-jogo, mas a gente faz um exercício de ativação para colocar a mentalidade dos moleques para cima, deixar eles prontos para o jogo, e é isso. Então a gente deve fazer um alongamento, eu coloco o alongamento de novo, deixar um pouquinho mais rápido dessa vez, para quem não viu, ver no vídeo anterior, no primeiro vlogzão, e como se quiser ter calma e tal, tudo mais, realmente cada exercício dura 10 segundos, aí depois, mais próximo do jogo, a gente faz uma ativação completa com o processo de respiração, ativação de jogo. Mas ali, o Gabriel, exclusivo já, ele é nosso psicólogo, ele é responsável por fazer todas as ativações com a gente e, obviamente, cuidar de tudo. Quer descanso, quer relaxar, tô nervoso, tô ansioso, vai. Aí você vai dando uma ligadinha, vai diminuindo a ansiedade. Pelo reverse, fica um pouco exposto na janela. Reverse consegue levar melhor C4 caída. Riotz com 2 de HP, dificilmente essa C4 vai ser recuperada. O Realzinho vence a com... Nossa senhora, esqueceram dele! E na distância, o reverse de MP9 já joga a arma fora, busca a WP. Realzinho movimenta para um lado, sai para o outro. Observa a puxada de mira, não encaixa. Ele chama para jogo! E garante o 2x1! Rafão é um deus com a WP nas mãos. Bank. Já trouxe também o navio, pressionado na caixa fogo. O Rafa vai abrindo, toma um balão na cara do 1962. E agora uma situação de 2 contra 2, vem agressividade, Realzinho já é eliminado. Sobra somente o Plank para buscar esse clutch. Os jogadores esperam que ele venha do L. Na abertura, Plank leva melhor para cima do reverse. VC4 caída! E o Plank ganha mais um clutch para W7M. Jogadores, o Skulls vai buscar o terceiro, não. É o Max quem faz essa eliminação. Tem o posicionamento revelado. O Rafa vai dominando a jungle. Spray do Realzinho! E fecha seu mapa de escolha. W7M garante a vitória na miragem, meu caro amigo Guizão. 16? Ah, não lembro. 16-8, meu amigo Nicolino. É isso. 16-8 com destaque. 21 eliminações pro Ronaldo Rafael Fenômeno. E só que eu acho que o conjunto da W7M foi muito bom, e principalmente um detalhe muito bobo, mas são esses pequenos detalhes que tornam uma equipe muito mais forte do que as outras. E Thiago Reis, aí tamo junto, meu querido, sempre o famoso moderador de todos os chats. Modera nós, Thiago Reis. E aí largaram as costas, e o pancada ele gosta, mas dessa vez ele dá um leve titúbio, causa o dano pra cima de dois jogadores, mas
acaba sendo eliminado. Olha só, de lado chega o Riotti, ele vai buscar o spray transfer de maneira... assim, vai, bonita. Bonita, né? E facilitada também, é, né? Sobra então somente o Max. A situação deu uma boa complicada por aqui, hein? Vai então o Max para tentar resgatar a parada. Fatalmente a C4 é plantada. Max de fama. Ué, olha a cara do Juzeiro, camorão. Um belo close no Juzeira. E aí os dois jogadores, nossa, como manda o figurino. E aí o Juzeira não vê a hora de jogar, porque toda hora ele diz. Caralho! Temos apenas o Skulls miado por ali. Outros dois jogadores muito saudáveis. O Rafa já encontra, já causa o dano. Finaliza, Rafão. É ponto da equipe da W7M. E conseguem 2-0. Conseguem, Guizão. 3 pontinhos. E colocam, então, as URUS no final da tabela. É, conseguem 3 pontinhos, ou seja, tudo aquilo que a gente estava falando, né, de como andava difícil alguma equipe vencer de 2-0, agora tá, a gente está começando a ver muito mais esse 2-0, ao invés de 1-1, que era a regra aqui no Brasileirão. E isso faz... Ali, ó, o Riotão fazendo entrevistinha do mal. Rafael e o Realzinho destruíram hoje. Naturalmente que a gente amassava, né? Quando o time vai bem, todo mundo se destaca, o Ente se destaca. Foda. É o Riotti que tá lá? Eu mesmo. Ah, ó, eu mesmo. E aí, Riotti, primeiro, parabéns. Jogaram, valeu, muito hoje. Essa é a W7M que a gente espera ver, né? Sempre um time dominante, agressivo. Mas eu vou fazer a pergunta do Nico e do Guizão pra vocês. O Punk era um cara que tava gritando muito nos outros jogos. E a gente viu ali no final da primeira metade, agora, especialmente na volta, ele mais contido, né? Os gritos vindo mais só do Gilzão. Foi uma conversa interna? Foi uma dica do próprio Gil, psicólogo? Como que foi essa mudança aí? É, foi um processo, né? Como eu já falei em outra entrevista, é muita novidade ter um campeonato presencial toda semana. Então, durante todo esse campeonato, a gente tá aprendendo, tá num processo de aprendizado mesmo. Então, no começo, o Punk tava gritando. A gente conversou internamente, teve orientação do Gil, dos psicólogos, pra talvez mudar isso, porque talvez estivesse atrapalhando a gente, causando nervosismo, afobação, enfim. Então, a gente tá testando coisas, tá tentando descobrir o que funciona num presencial, assim, numa liga que nem o Brasil. Nicolino e Bidão já vão aparecer no vlog, tô nem aí. Que porra é essa, Bidão? Incrível, velho. Mas aí, olha o jeito que os caras narram, ó. Chinelão. Os caras acham que não é de sapato. Os caras acham que os vêm aqui no maior marra, velho. É, bom, né, velho? Nossa, os caras vêm aqui mó relaxo, velho. Zero responsabilidade. Vencemos e agora a hora dos campeões, momento que chega a alegria de viver. Janquinha. Olha os meninos. Aí, aí Guizão. Grande salve, Nicolino, Riotão, MVP, Skullzinho. Visão tá aí no vlog do Juzeira, mas tudo bem, meu pessoal, tá tranquilo. O que é, R6? É, valendo vaga pra Croácia. Foda, pô, então boa sorte aí, né, velho? E agora, só comemorar mesmo, descansar um pouquinho, continuar o trabalho amanhã. Essa vitória significa muito pra gente, principalmente nessa linha de recomeço, mas a gente não pode parar. Amanhã é tudo nosso. E não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal também e ativar as notificações. Acho que é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo no coração de vocês. E, obviamente, deixa aqui nos comentários sugestões. O que vocês curtiram, o que vocês acham que faltou, que a gente pode melhorar nos vlogs. Fechou? É nóis, rapaz.